No meio de Israel existia uma concepção seguinte: se acontece alguma fatalidade, se acontece algo de errado com alguém, é porque ela deveria estar em dívida com Deus. É porque ela cometeu algum pecado. Então acontece uma fatalidade, então olha, você precisa rever sua vida. Então, alguma coisa você fez contra Deus. E nós, lá no capítulo 18 do livro de Ezequiel, isso deixa bem claro, né? Aí Deus, ele começa a dizer para o povo o seguinte: vou tirar do meio de Israel esse provérbio: os pais comem o fruto e os filhos que ficam com o dente podre. Porque existia também essa coisa, né? Então, o pecado dos pais passa para o filho. Então, sempre fatalidades, né? Cometeu alguma coisa, tem algo que está por trás. Por isso, Deus agora está castigando. E não é assim. Deus está deixou muito claro que o pecado é pessoal, cada um. Quem vai perecer é quem fez. E também, não é porque eu levo uma vida santa que a fatalidade não poderá acontecer comigo. Essa concepção, ela está bem encarnada nos tempos de hoje. As pessoas, elas costumam estar assim, elas estão conectadas. Se está dando tudo errado, tem alguma coisa. Tudo é antepassado. São os antepassados que causaram isso, por isso que está vivendo assim. E não tem nada a ver com o antepassado. Problema de cada um. Cada um resolve no seu devido tempo. Como também alguma coisa que acontece, então aí, está vendo? Aí a pessoa, ela pode cair numa grande presunção. E a presunção é qual? Está vendo? Eu não peguei o vírus, trazendo para essa questão da pandemia, é porque eu sou santo. E quem pegou é porque está em dívida e Deus está castigando. Então, não, as coisas não se processam dessa forma, não. Quem está neste mundo está propício a acontecer qualquer coisa. Por exemplo, nós estamos aqui nessa capela, essa capela pode desabar aqui em todos nós. Mas ela não vai desabar porque nós estamos em pecado. Pode ser que estejamos todos na graça de Deus, tudo santinho, tudo maravilhoso, e o teto cai, só escapa eu. Estou brincando. Todo mundo morre, né? Todo mundo morre aqui. Aí agora os outros vão ficar dizendo: o que será que eles fizeram? Alguma coisa eles fizeram para morrerem de forma tão trágica. É isso que está acontecendo com o Evangelho de hoje. Aí vem as notícias, né? Jornais daquele tempo, né? As pessoas iam comunicando um para o outro, né? Não era por meio da internet, porque ainda não tinha acontecido. Então, olha, vocês estão sabendo o que aconteceu? O que foi que aconteceu? Nossa, Pilatos matou o pessoal e pegou o sangue e ainda misturou com o sacrifício. Aí Jesus, olha, aí Jesus questiona. Eles estão se achando, né? Vocês pensam que vocês são melhores do que os galileus? Não, vocês não são melhores do que eles, não. Independente de vocês, da vida que vocês levam, vocês poderiam também ter sido mortos, viu? E aquela torre que caiu lá? Vocês estão dizendo agora que a torre caiu daqueles homens lá porque eles eram os piores da face da terra? Não. Agora Jesus disse: se vocês não se converterem, o problema aqui está na conversão. A questão aqui não é a
forma como se morre. A questão é em que estado a pessoa está. É conversão. Então, a pessoa levando uma vida santa, a torre pode cair nela também. Senão, como é que ficaria, então, os mártires? Quantas mortes trágicas. São Bartolomeu, que arrancaram a pele dele. Então, está vendo? Alguma coisa ele fez de errado. Está vendo? Vai morrer dessa forma. O tiro que São João Paulo II teve, escapou de morrer, mas levou um tiro. Então, está vendo? Alguma coisa ele fez para tomar aquele tiro. Deus está alertando ele. Não. Então, se existe essa concepção no coração de vocês, tirem a partir de hoje. Ninguém pode ficar se comparando com o outro, dizendo assim, essas coisas não vão acontecer comigo simplesmente porque eu rezo, faço adoração, vou na missa diariamente, rezo terço, me confesso, quer seja mensalmente, quinzenalmente ou semanalmente. Então, por causa disso, nada de mal vai acontecer comigo, o vírus não vai me pegar. Olha, pegou tanta gente santa, mas também pegou muita gente pecadora, viu? Ah, porque eu sou padre, né? Então, Deus vai me proteger de qualquer situação. Se eu estiver num avião e o avião estiver prestes a cair, não vai cair não, porque eu estou lá, porque eu sou santo, eu estou. Tirem isso da cabeça, isso é engano, isso não é ensinamento da Igreja Católica, isso é ensinamento do protestantismo. O protestantismo, baseando-se nas coisas do Antigo Testamento, eles levam isso, vocês podem ver, observem para vocês verem, né? As pregações, os ensinamentos que os protestantes fazem, é sempre do Antigo Testamento, raramente eles pegam coisa do Novo, e aí pegando as coisas lá do Antigo Testamento, aí entra nesta situação de dizer assim, olha, se você aceitar Jesus como seu Salvador, nada vai acontecer com você. Por exemplo, aqui na comunidade, né? Uma coisa que a gente fala, eu entreguei minha vida para Jesus, então Jesus agora vai cuidar da minha família, como se nada fosse acontecer com a minha família, porque agora, uma vez que eu entreguei minha vida para Jesus, está vendo? Deixei a minha família, Deus vai cuidar da minha família, vai cuidar da sua família como vai cuidar de você. Mas isso não significa que um parente seu não vai pegar um câncer, não vai pegar o vírus, não vai acontecer algum acidente lá. Observem quantas pessoas da comunidade estão indo para casa para cuidar dos seus que estão doentes. Era para não estar ninguém doente, né? Eu vim para cá, minha mãe já quebrou o fêmur, eu vim para cá, minha mãe já tirou o útero porque ela estava com câncer. Eu vim para cá, meu pai morreu, era para ele não morrer. Minha irmã morreu. Então tirem da cabeça essa situação de ficar dizendo agora eu vim servir a Deus e por isso eu entreguei minha vida para Jesus e Jesus agora vai cuidar da minha família e nada vai acontecer. Tira isso. Porque quando você está dizendo isso, você está dizendo assim, agora que eu sou santo, agora que eu sou de Jesus, então nada vai acontecer com a minha família. Vai acontecer. Não é maldição que eu estou lançando, não. Eu estou dizendo a realidade. A realidade é assim, vai acontecer coisas na sua família e vai acontecer na minha também. E vai acontecer na vida do matador também. Aquele que mata, que faz um monte de coisa errada, vai acontecer coisas também boas na família dele e ruins também. Isso independe de vida santa ou não. Agora, a questão não é a fatalidade em si. Agora, a questão é a maior fatalidade. É morrer de forma trágica,
ou morrer sem nenhuma situação trágica e depois ir para o inferno. É isso que Jesus está dizendo aqui. Aí a primeira leitura está dizendo o quê? Que quem vive na carne não agrada a Deus. Não agrada. Todos foram salvos, está dizendo aqui, mas tem aqueles que querem viver na carne. Então, o que é que precisa acontecer conosco? Sim, levemos uma vida santa, e sua família leve uma vida santa, e pode vir as tragédias. Vocês estão entendendo o sentido que eu estou dizendo, que pode vir as tragédias, né? Para não ficar dizendo agora eu sou um consagrado, nada vai acontecer comigo. Bem, nós estamos vendo na comunidade coisas que estão acontecendo na comunidade, com os membros também. Não há diferença. Não há diferença dos que estão aqui dentro, não há diferença para os que estão lá fora nesse sentido. Agora, precisa existir uma diferença entre o católico de verdade, o sacerdote de verdade, o consagrado de verdade. A diferença é essa: levam uma vida santa. É isso, essa é a diferença. A diferença nossa, a diferença para os de fora que não querem saber de Deus, é que nós levamos uma vida santa. A diferença daqueles que participam lá na paróquia, que são fiéis, aquela senhora e aquele senhor que são fervão na missa, e vem para casa, cuida da família, essa é a diferença. É a diferença. Não vivem segundo os princípios carnais, vivem segundo os princípios espirituais. É isso aqui. Eu fico preocupado muito com essas pregações que a gente ouve por aí. Olha, você é de Deus, não vai acontecer nada com você. Eu me preocupo, isso não é verdade. É bonito a gente ouvir isso. Olha, agora que você é de Deus, nada vai acontecer. Isso é um consolo para nós. Mas só que quando a gente se depara no dia a dia, a gente vê que não é isso. Aí a gente entra. Isso aqui pode levar a pessoa a uma perda de fé. Porque ela está dizendo assim, que uma vez que eu sou de Deus, não vai acontecer nada, como as pessoas dizem, aí acontece, a pessoa perde a fé. E Jesus está colocando os discípulos no lugar dele. Não fiquem pensando, porque os que foram o sangue, aqueles que mataram, que Pilatos matou, e a torre de Siloé, que caiu por cima, não fique pensando que você é melhor do que eles. Poderia acontecer com vocês também. Não aconteceu, não foi por proteção de Deus que Deus protegeu, é que não aconteceu. Acontece com uns e acontece com outros, é assim, santos e pecadores acontecem. Mas repito, o final, depois que passar por essa vida, vai para o céu ou vai para o inferno? Aí sim, os santos irão. Aqueles que levam uma vida santa, sim. Uma pessoa que leva uma vida santa, ela não vai ser condenada ao inferno. Isso é verdade. Agora, aqueles que levaram uma vida dissoluta, uma vida errada, esses não vão se salvar, eles serão condenados. Está vendo que tudo depende de nós? Aí vem a parábola da figueira. Ah, não está dando frutos não, né? Está vendo? Está levando uma vida errada? Condenação, corta. Essa figueira não serve para nada não. Ah, Senhor, dá mais uma chance, por favor, dá mais uma chance. Como? Eu vou adubar, ou seja, eu vou instruir, eu vou ajudar, eu vou falar, vou fazer com que essa pessoa, ela mude de vida. Agora, Senhor, se em um ano ela não mudar, aí é problema, agora o Senhor pode cortar, o Senhor pode condenar, é isso que ele está falando. Quanto tempo de vida eu tenho? Eu não sei.
que é essa sequência de parábolas. Como eu não sei o tempo de vida que eu tenho, que pode ser hoje, pode ser amanhã, então Deus poderá me chamar de forma trágica, ou poderá me chamar de forma assim, olha, aquela morte do passarinho que eu brinco aqui, né? Morreu como um passarinho. Aquele vídeo que eu recebi, o sacerdote estava lendo, proclamando o Evangelho, o Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Naquele tempo, Jesus, aí começou a caiu no chão, morreu. Os que estavam celebrando vieram, tentaram fazer alguma coisa, morreu. Aí podemos dizer assim, nossa, está vendo? Morreu proclamando o Evangelho, está no céu. Será? Não sei. Não é porque está proclamando o Evangelho que está santo. Não sei a condição que aquele sacerdote estava. Espero que tenha morrido santamente. A mesma coisa, eu estou aqui. De repente acabo, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, termina todo mundo para sempre, seja louvado, dou um passo aqui e caio lá. Nossa, Padre Augusto morreu celebrando a missa, está no céu. Será? Só Deus é quem sabe. Por isso rezemos pela alma dele. Quanto tempo te resta, meu irmão? Quanto tempo te resta, minha irmã? Vou voltar aqui para nós, aqui, nós aqui dentro. Santo Afonso Maria de Ligório, ele fala bem assim: o que é que falta para um religioso se salvar? Falta nada. Santo Afonso diz assim: missa, confissão, adoração, consagração a Nossa Senhora, retiro. O que é que falta? E, no entanto, muitos estão no inferno. Com tudo isso, pereceram. Não souberam aproveitar a vida como deveria ser aproveitada. Quantas vezes eu me coloco em perigo, meu Deus do céu? Situações de perigo para minha salvação. E você, quantas vezes o demônio não sossega? E além do mais, ele vem com falsas palavras de consolação. Não, depois você confessa. Não, você é um consagrado. Um consagrado não vai para o inferno. Não, fica tranquilo. Precisa essa radicalidade toda, não. Vocês são de Deus. E vai. Quando pensa, a pessoa perece, morre. É preciso que vocês pensem isso e meditem todos os dias. Quanto tempo me resta? Não, Padre Augusto, esse tipo de pensamento, não. Isso aqui, para que pensar nessa coisa? Olha, se você não pensar nisso, você não vai levar uma vida santa. Se você não refletir sobre isso, você vai levar uma vida de qualquer jeito. Mas quando a gente para e pensa assim, quanto tempo me resta? Eu não sei. Então, se eu não sei, eu tenho que agora viver santamente. Tirem da cabeça isso, viu, que a pessoa aí estava no avião, o cara bateu o carro e tal, aí, nossa, alguma coisa está errada. Não, fatalidades nesse mundo acontecem. Fatalidade só não irá acontecer no céu. No céu não tem fatalidade, porque se tiver fatalidade no céu, eu vou olhar para Jesus com toda arrogância lá no céu e vou dizer para ele: você mentiu. Eu só estou falando isso porque isso não vai acontecer. Agora, nesse mundo, meu Deus do céu, vai um consagrado aí, passe no sinal vermelho
numa cidade de São Paulo, aquela agitação toda, tá vermelho lá, eu sou um consagrado, eu sou de Deus. Aí você vai e pisa lá e vai, aí o carro na hora que for bater ele sobe, né? Porque você é de Deus, não vai acontecer nada com você não. Vai nessa, pegue um volante, pegue um revólver, eu estou falando isso só para... e coloque na sua tese, não, eu sou um consagrado, quer ver? Eu vou dar um tiro e a bala vai se desviar, ela não vai, eu vou atirar que ela vai desviar, porque eu sou um consagrado, sou de Deus. Nem faça isso. Então não julguemos as pessoas que morreram por fatalidade, porque a fatalidade não quer dizer que ela levava uma vida errada ou não. Aconteceu. Agora a questão é realmente essa: ela se salvou?